Povo de Deus, mais uma aqui do nosso amigo Russ Smith and Friends. Aliás, o grupo Russ Smith and Friends, trazido ali pelo nosso amigo David Bruce. A música chama-se Rio de Sodom. Eu achei difícil falar, né? Mas de qualquer forma tá aqui do lado, né? Para você verificar também, pesquisar nas plataformas digitais, ouvir essa música que eu tô trazendo direto de lá do Bandcamp.